Aí, ó, viu? Ele é baixinho, pô. Aí, rapaziada, minha sobrinha andando na minha bike. Vamos lá na reta, lá? Bora lá, desce aí pra você ver. Desce. Pra ela não cair daqui. Bora lá. Tá, tô olhando, vende. Vai, gente, só vem. Tem que abrir as pernas pra trás, gente, pra trás, isso. Abre as pernas pra trás assim e monta. Isso, tem que montar assim. Levanta o pé de vela assim, ó. Puxa o pé de vela, isso, puxa o pé de vela assim, ó. Isso, igual a sua, assim, ó. Isso aí. Passa aí. Conseguiu? Vai. Olha a loja aí, novinho! Freia que nós temos que voltar pra loja, a loja tá aberta. Freia devagarinho, isso. Aí, agora vira, faz a curva. A gente vai segurar, vai. Oh, vai, vira. Aí, já aprendeu, já. Vai. Vai. Segura, direito. Isso, aí. Isso, vai lá, vai no sinalzinho. Vai, entra lá na calçada, lá, isso. Segura, aí. Vai lá, sobe pra lá, vira pra lá. Vira pra lá, ó. Consegue, não? Ah, moleque, vai segurar o cachorro. Isso aí, rapaziada, minha sobrinha aprendeu a andar na minha bike. Aí, Dica, o que você achou? Da hora? Da hora! Ah, segura! Fala assim, ó, se inscreve no canal e dá um like. Ficou chave o vídeo, da hora, Dica. Monstro. Quer andar mais, Dica? Não, tá bom? Outro dia você anda. Vai lá, entra lá, toma água lá. Zica na minha bike, hein? Deixa o like, se inscreve no canal e compartilha que o vídeo tá chave. Tá focando? Deixa eu ver. Salve, rapaz. Vamos dar uns graus cabulosos.
E ela, a Jennifer tá no, na gravação. Salve! Tá. Olá, pessoal, lá o... Inscreva aí no canal e deixa um link aí, ó. Esse vídeo de hoje aí tá muito bom. Salve. Atenção no vídeo. Salve, rapaziada. Pra quem não sabe, eu ando grau suicida. Mas eu ando com essa perna aqui, ó. Aqui. Aí eu tô tentando erguer com essa no banco. Só que tá difícil, mano, pra caramba. Vou tentar mais umas 3 vezes aí pra você ver. Presta atenção no vídeo aí. Tá ligado? Galera. Vai. Vai descendo. Lá. Presta atenção lá na perna, ó. Tentando, pessoal. Mais um. Tá saindo. Dá um link aí, escreva aí, pessoal. Vai. Vem. Foco. É, viu? Opa, passando pelo carro aqui. Assim, ó. Vai devagar agora. Vai lá. Não se esqueça de dar um link aí e inscrever no canal. E curte. Só pra avisar que é a prima dele. Que é bolado mesmo. Isso aí, rapaziada. Dá um like, se inscreve no canal. É nóis. Grava um pouco aqui assim. Isso, deixa eu passar, você já vira junto contigo, tá bom? Esqueci de dar um inscrito aí. Presta atenção aí no vídeo. Salve, Edir, salve. Salve. É nóis. Dá um like e tamo junto. Yeah,